Isso, aí, foi que você mas falou. Do jeito aí que ele você falou, correu, chamou o seu filhinho, veio, pensando que ia me fazer medo. Não, ah, Roque, você. E eu também de você? E eu tenho. Arré a mão da minha cara, arré. Arré a mão da minha cara, arré. Eu não vou. Arré, arré, arré. Você é um ancião. Arré, que eu tenho. Você é um ancião. Você é ancião, você é um covarde. Você é um covarde. Você é um covarde. Bate em mim, bate, bate. Você é um ancião. Bate, você vai bater o dinheiro. Bate. Você é um ancião. Bate nesse covarde. Você é um ancião. Não, vai ser zero.